É, já tá. Triple A credits are right. Hang up the phone and let your heart break on the inner lane. 24 twice. She's on the phone, but she's staying on Wilshire Boulevard. Old dreams. Ah, Osvaldo. Osvaldo, o que, que a gente esqueceu? Aí, gente, uma bateria que a gente deixou. O mais engraçado era eu no caminho. Tava assim, mas será que nós esquecemos mesmo? Que cruzaram com a gente e falaram, vocês esqueceram a bateria lá na padaria. Pensando bateria, né? Carregador de bateria do celular. Da câmera. Falei, mas não desci com nada, Osvaldo. Será que eu desci? Nós somos muito loucos, então é melhor vir conferir pessoalmente, né? E olha aqui. Ó, a gente foi ajudar o cara do carro e, né, e acabou, largamos. Ai, meu Deus, vai ajudar a tomar prejuízo. Só a gente, né? We were young and we were free and running. Never bothered about what could be coming. Every day we danced and life was smiling. We were young and drunk in love. Years later, I have started thinking, if it's just love in every glass I'm drinking, we're like one and without you I'm sinking. I'm always shining next to you. Oh, I got you, there's no reason to chasing pavement on my own, 'cause you're here to stay every night. But you've shown me life is full of faces. Sometimes clouds got in our favorite places, but we were young and unaware. Oh, I got you, there's no reason to chasing payment on my own. Estamos chegando então na Secretaria de Turismo de Itamonte para conseguir mais um carimbinho. Cadê meu passaporte da alegria? Aqui tá escuro, vamos melhorar essa imagem. Melhorar a imagem. Passaporte na mão, vamos pegar o carimbo. Meu nome agora é Carimbo. Pouso Alto, e vamos conseguir mais um carimbo, né, Osvaldo? Mais uma cidade. E aqui o carimbo foi na Secretaria de Cultura, é isso? Isso. Secretaria de Cultura de Pouso Alto, então. De Pouso Alto, exatamente. Na verdade, eu estou substituindo o pessoal da Secretaria de Cultura, porque nesse horário eles ainda não estão funcionando. Entendi. Tá? Ixi, ficou muito bom. Você quer que eu faça um outro? Que ele tá. Ah, não, tá bom. Ele que tá. Estamos agora prestes a conseguir mais um carimbo aqui em São Lourenço. Dormimos aqui essa noite, foi maravilhoso. E agora seguimos para Caxambu, depois do meu carimbo.
You know it still hurts a little bit, but not that much. Gostou? Mais um carimbo. Muito obrigada, viu? Bom dia. Tchau. Tchau, obrigada. Opa, ah, a gente já tem. Muito obrigada, viu? Tchau. Maybe half past two. A little drunk, but I'm alright. 'Cause I've been hanging with you, and it feels like love. Tell me if I'm wrong. Saindo agora de São Lourenço, nós estamos indo rumo a Caxambu. Bora, Oswaldo! The slow day, the calm, and the night will unfold. Chegamos então em Caxambu e antes de qualquer coisa, antes de carimbar, nós vamos conhecer um pouco mais da história de Caxambu, né, Oswaldo? Eu acho que é no museu que a gente vai saber mais, ou o senhorzinho da praça, né? Sim. Nós vamos no museu, gente. Se o museu não souber, a gente para ali na praça, os caras jogando dominó, que eles contam tudo. E essa viagem é assim, né? Sobe ladeira, desce ladeira, sobe ladeira. Meu Deus, ladeira, gente, essa ladeira nesse trem. Sobe ladeira. Se você vier pra cá de Kombi, arruma o um motorzinho, né, Fran? Que bichinho tem que estar. Chegamos aqui no museu e ao que parece a entrada é gratuita, né, Oswaldo? Porque não encontramos uma recepção, nem ninguém pra nos informar. Apenas um livro de registro e um pouco da história de Caxambu. Então, já tá falando da passagem da Princesa Isabel por aqui. Porque os pais da Princesa Isabel... Aqui nós temos as moedas do Segundo Império. Ó, entendi tudo, gente. Esse é um museu histórico e genealógico de Caxambu. Então, eu acho que eles fazem temporadas. Agora, neste momento, eles estão exibindo um pouco da vida da Princesa Isabel e a sua passagem por Caxambu. Mas acredito que, de tempos em tempos, eles troquem tudo, mude a história e apresentem uma nova exposição. Imagine you could see everybody else's dream. What a comfort it would be. All along, standing strong, the way it ought to be. But you can never walk alone on your way to being free. Ooh, we're only human after all. Chegamos então aqui em Caxambu, no Parque das Águas, e a gente consegue o carimbo na portaria. Fácil, né, Oswaldo? Facinho. Agora nós vamos passear e conhecer o parque. Então a gente vai tomar hoje? É, vamos fazer uma caminhada gostosa, tomar uma água. Nossa, gente, olha, é muito bonito mesmo. Olha esse parque, que coisa bonita. E é gostoso porque é sombra, né? Nossa, adorei. Ah, gente, vale a pena. Primeiro aqui, bica. Ó. Fonte Leopoldina. Aqui. A Fonte Dona Leopoldina foi captada em 1891. O projeto arquitetônico original é datado de 1912. Água mineral alcalino bicarbonatada, alcalino terrosa cálcica, fluoretada, litinada, seleniada, carbogasosa na fonte. Ai, carbogasosa. Ação e efeitos dessa água. Atua estimulando a digestão, normaliza as funções hepatobiliares, indicada para problemas hepáticos, de vesícula biliar e alterações do intestino grosso. Vou tomar água. Aqui, a fontinha. E aqui o bagulho é assim, você tem que ajoelhar. Você pode provar? Lógico, é pra provar, não é que você pode. Mas por que é que fez tão difícil assim, gente? Eu entendi. Será que é só pra lavar o pé essa? E nós vamos beber? Não. Ela é gaseificada naturalmente, Oswaldo. Que legal. Eu acho, né, gente? Se eu tô bebendo a coisa certa, eu também não sei. Ó, vou até beber mais. Nossa, prova. Tô. Ela é com gás. Tá.
again as every ocean come as rain. I know my circles, I know my name. Another sequel is on the way. Oh. Pegar da bica da água é muito legal. Pegar da bica da água, olha que espaço bonito. We form and rise to be so free. Água mineral alcalino bicarbonatada. Essa contém enxofre. Ih, essa deve ser essa ruim. Eu não quero, não. Porque essa é igual a que a gente caiu na lorota lá. Como que é aquela fonte da juventude? Águas de São Pedro. Aqui, fonte da juventude. Ó. Eu vou lá. Horrível. Eu não quero. Não dou conta. Mas eu vou, gente. Eu quero experimentar. Mas ela tem eu um monte de propriedades medicinais. Primeiro eu vou cheirar. Não, essa não, Fran. Dissolvido em pequenas quantidades, mas eu não arrisco, não. Ela tem um gosto um pouquinho enferrujado. Gostosa. Eu não gosto. Gostei. Ferrugem eu não gosto. Amor. Ah, obrigado, não quero. Ai, eu não consigo. Eu não quero coisa ruim. Não, só dá um golinho. Experimenta, só um pouquinho. Gostosa. Não é não. É sim. Não gostou? Já falei. Amei, é muito boa. Vamos, que eu peguei pegar água. Gostosa. Engole, engole, que nem minha mãe falava quando era criança. Engole agora, engole. Adorei. Experimentem. Recomendo. Pra cá. In time we seize infinity. Bom, deixa eu ver se tem enxofre. Olha, aí. Não é assim. Essa é a fonte beleza. Lê aí se a fonte é beleza, se é pra mim. Ela foi perfurada em 1885. Ah, vai lá. Ah, essa é pro Osvaldo provar. Pro Osvaldo provar. Que tem negócio de intestino grosso? O que você quer dizer? Não, é porque tem peças. Olha, vem a Francia, ela vai falar que não vai, mas ela não resiste, ó. Eu só tô olhando. Hoje não, moça. Gostosa também. Nossa. Essa tem mais gosto de ferrugem ainda. É? É, se você não gostou daquela, essa aqui vai ser... Mas é gostosa. Então, próxima. Um não quero, obrigado. Meu amigo, você não é meu amigo, Osvaldo. Já foi traumatizante aquela. Gostoso. Coroa, Osvaldo. Olha, que fonte mais chique. Daí, manhinha, Osvaldo, o que diz? Essa é estimulante do apetite. Eu acho melhor você não comer, não beber ela, não. Another sequel about to land. Oh, oh, my love, we form and rise to be so. É com gás também. Com gás também? Boa. Pra mim é a melhor. Não é? Eu falei, é boa. In
world on my shoulder, heart full.